Fala aí, galera, entra bom, aqui quem vos você... fala é Gabriel Foligno e vamos para mais um vídeo deste canal. Seguindo aqui com o Lero Lero, pensa no Lero Lero feliz. Cara, o Lero Lero tá radiante, tá ligado? Já passou três vezes a mão nessa, a bundinha nessa fadinha rosa aí, fica só de coxinha pra ele, vai achando que ele tá de bobeira? Ah, rapaz, tu acha que o Lero Lero se vestiu de rosa pra quê? Pra ter uma compatibilidade, pra chegar ali junto, ó, dar um beijinho. É, rapaz, se você não tem namorada, arrume uma namorada. E por favor, não arrume uma namorada virtual, porque punheta não é tão bom assim. Então vamos lá. Conseguindo aqui, ó, o Lero Lero, o Lero Lero tá feliz. E o que acontece, gente? Eu preciso agradecer ao Tyron. Acho que é Tyron. Deixa eu ver o nome dele se tá direitinho. Tyron. Tyron. É Kytron. Deixa eu ver se foi Kytron. É, acho que foi Kytron. É Kytron? Cara, eu não sei se foi Kaito ou se foi Tyron. É um nome muito parecido, tá? Eu não tenho certeza. Mas se. Quem ajudou aí, deu um... jogou umas tochas aqui. Eu consegui pegar level 50. Então, meu irmão, isso já ajuda pra caramba. Vocês não têm noção de como ajuda, ok? Até porque a gente tem que correr para pegar o level 60 pra gente começar a pegar ADS DS e aí ruxar de verdade, tá? Uh, outra informação aqui. O Shiro, como sempre, né? Meu, meu, meu grande benfeitor. O cara que ajuda o Lero Lero, que, porra, dá uma moral sagaz pro Lero Lero. Ele deu alguns itens pra gente começar a upar a nossa relíquia. Então, a gente vai estar upando a nossa relíquia. Uh, eu não sou o tipo de pessoa que continua fazendo missão depois que pega a asa. Mas se você continuar, você provavelmente vai ter o molde da relíquia aí, ok? Como eu não tenho, eu vou vir aqui e comprar o molde da relíquia. De guardinha, já que eu sou guardinha. Vamos lá. Feito isso, a gente vai começar a, a upar a nossa relíquia. Então vamos fazer aquele esquemazinho, encantamento para um lado, relíquia para o outro e vamos lá. Primeiro de tudo, vamos fazer a nossa primeira relíquia: forja. Depois a gente joga para cá, bota mais um, joga para lá, forja, joga para cá, mais um, joga para lá, forja, joga para cá. Agora se eu não me engano é mais dois: um, dois, joga para lá. Forja, joga para cá, mais dois de novo, um, dois, joga para cá, forja, agora é mais três, joga para lá, um, dois, dois e três, joga para cá, forja, joga para lá, mais três de novo, mais quatro, mas acho que vou botar mais três para ver se vai, mais três. Joga para cá. É mais quatro, viu? Mais um. Pronto. E forja. Agora a partir daqui, se eu não me engano, já pede o espírito infernal. E precisa estar aqui. Mais três. Vamos botar mais três para deixar já pronto. Caso a gente pegue. Um. Dois. E três. Pronto. E aqui agora a gente equipa. não ver quanto que a gente pegou. Ó, fomos para 5K de ataque, barra 3, 3K, barra 2.9K de defesa, ok? Então, estamos com 44K de HP. E o que acontece agora? Ele me deu até um pouco mais aqui do que eu preciso. E, e o que acontece? Se eu não tivesse ganho, o que, que eu teria que fazer? Existe um evento chamado chuva. A partir do level 40, você já consegue fazer. Ele tem dois horários. O primeiro horário é ao meio-dia e o segundo horário é às 10h30 da noite. Lá dentro tem vários pacotes de várias cores tem branco azul ver branco verde azul uh, amarelo roxo isso é roxo até aí e o que acontece dentro do do pacote eu acho que é o azul é o azul então essa é a questão entendeu eu não quero passar informação errada para vocês mas caso vocês alguém tem aí por favor comente aqui embaixo se é o pacote verde ou se é o pacote azul que vem uma quantidade entendeu de lasca da etéria do Dragão e uma quantidade de. de... Opa, deixa eu só lembrar o um nome aqui. Aqui, ó, uma quantidade de Espírito do Sangue Infernal, tá bom? Essas são as possibilidades para você que tá level baixo e com pouco ataque, entendeu? Fazer. Você pode estar pode tá comprando de outros players? Pode, pode sim. É, eu, não, eu não acredito que seja uma coisa muito barata Também não acredito que seja uma coisa muito cara Dependendo do seu servidor Pode haver a variação que ela pode custar 20G Ou ela pode chegar até custar 2D Como eu já vi no S1 Então, é, se vocês conseguirem comprar Show de bola, tá? Isso vai ajudar muito para que vocês upem a sua relíquia com mais facilidade é, Outra forma de vocês estarem arrumando o cristal do dragão É fazendo, vocês vêm aqui, ó É porque realmente eu não posso e manutenção no pacote de recompensa de manutenção. Todo dia, no primeiro dia, depois da manutenção. No caso no mesmo dia da manutenção, a são geralmente acontecem entre três e 6 da manhã. Naquele mesmo dia, que é sempre numa quarta-feira, vocês podem estar pegando esse pacote de manutenção. Dentro desse pacote de manutenção, vem alguns cristais do dragão. Outra forma de vocês conseguirem cristal do dragão é dentro da paisagem. É cristal do dragão vinculado? É, mas ajuda muito. então Façam paisagem, se vocês tiverem um ataque que condiz com a paisagem, tá? Mas isso é uma coisa mais para frente. Caso vocês não queiram fazer a relíquia por agora, tá bom? Deixa eu... Agora que a gente terminou aqui de explicar a relíquia, é, o que que acontece agora? Agora a gente vai ter que voltar pro FK, tá? E juntar patinhos para gente, para que a gente possa, tá? É, melhorando é, fazendo alguns sistemas, eu vou falar em que vocês vão gastar os seus patinhos. No momento, eu tô ficando a FK, aqui como eu tô level 50, eu vou continuar na Praia dos Ventos do Sussurrantes. Eu o, no, o, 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 o certo seria para você pegar mais XP sempre que você, por exemplo, eu estou no 50, então eu tenho que ir para mapas de level 53. Porém, na Praia dos Ventos Sussurrantes, a, quanti, a quantidade de bichos são enormes, entendeu? E lembrando também que o respawn lá acaba sendo um pouco mais rápido. Então, aí você vai deduzir por quantidade e qualidade de XP. Lá, como tem muito bicho, os bichos lá são entre level 45 e 46, obviamente que eu vou estar tá ganhando menos XP. Mas lá, como tem muitos elites, eu vou poder aproveitar um pouco melhor o evento da semana. E o que, que eu falei para vocês no, no, no primeiro vídeo? O Free se aproveita de eventos, entendeu? Porque o par level não é tão importante assim. Assim, porque você, lógico, como você é frio, você não necessariamente precisa ter pressa. Mas você tem que aproveitar os eventos que aparecem durante a semana. Então, aproveitem os eventos. Isso é muito importante. Tem que aproveitar. Então o que vocês vão fazer? O que eu aconselho vocês a fazerem? É... Desculpa. Vocês vão aproveitar ao máximo o evento da semana. O evento da semana é o quê? Sistema, que é o, é o sistema de energia que está eu aproveitei já gravei no, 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 no vídeo no vídeo anterior e vocês vão aproveitar o evento do patinho eu não falo nem tanto o evento de você pegar os itens na, na dg porque o que, que acontece é vocês precisam da chave secreta foi o que eu expliquei no vídeo anterior e para ter chave secreta vocês precisam de pacotão da sorte e pacotão da sorte você tem que esperar o evento de pacotão da sorte aparecer para que você faça ele entendido então foca no patinho e foca no nessa semana tá nessa semana foca no patinho e foca em pegar energia ok bom outra coisa aqui que acabaram me dando aqui que eu achei muito legal me deram aqui o James que é um item que vem no pacote de cash e eu vou estar tá usando aqui ó pronto usei o James a minha carinha aqui quando eu relogar vai estar tá com a carinha do James tá e outra coisa importante que quando você usa o James deixa eu ver se já aparece aqui eu vou ter que relogar não, não. Títulos intrigante aqui, ó. Intrigante é o título que você ganha quando você usa o James. Esse título aqui para gente que está conversando, começando, é muito bom. Então nós vamos mostrar o intrigante, que é até um um título maneiro, que ele é roxinho. Intrigante é intrigante, né? E, e vou usar o bônus. Ó, aumentou aqui um pouquinho a nossa defesa. Nós chegamos a 3K/3K /3K de defesa física e mágica. Aumentamos um pouco o nosso, o nosso ataque aqui, que tá 5.7K. E aumentamos também o nosso pouco o HP aqui, que tá com 45K de HP. Isso ajuda muito. Então, tudo que você é, ganhar, tudo que você é, comprar, tudo, tudo é necessário para quando você é free. Porque basicamente você não tem nada. Entendeu? E fica aparecendo a cara aqui, ó. A única conspiração. E você ganha uma quantidade aí de porcentagem que, por enquanto, ou melhor, por um longo tempo, esse título vai ser o nosso, entendeu? Até a gente conseguir pegar um título realmente bom. Mas, no momento, é isso, tá? Essa é a informação que eu tinha que passar para vocês do Lero Lero. Lero Lero agora tá como? Trincante na parada, chegando na mão das novinha como? Cuidado, hein? Pedofilia é crime. Então, se você é maior de 18, para de pegar meninas de 12 anos, que isso é feio para caralho. Então não faça isso. A não sei que ambos tenham 12 anos, aí é cada um por si. Mas, pedofilia é crime. Fiquem atentos a isso aí, ok? Cuidado pra vocês não caírem numa armadilha. Vai que alguém te oferece uma passagem para para país aí, do nada você toma uma esporrada aí, depois vai, vai dar merda, entendeu? Cuidado com essas coisas aí. Bom, gente, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Lembrando que a gente tá quase chegando a quase 400 inscritos. É, faltam 10, pelo menos até esse momento que eu tô gravando esse vídeo, faltam 10 inscritos. E assim que chegar a 400 inscritos, eu começo a fazer o vídeo de sorteio valendo 1000D, 1000D na junção do S1. É... Um sorteio lá do Asa de Cristal 2. Sempre no Asa de Cristal 2. Eu fico repetindo aqui, porque muita gente está me pedindo para gravar Asa de Cristal 1. E eu não posso gravar no Asa de Cristal 1. Eu não posso. Senão eu já estaria gravando lá e já teria mais conteúdo para vocês. Então, nosso conteúdo aqui é focado no Asa de Cristal 2. Ok? As de Cristal dois, a gente pode gravar. Eu quero até agradecer a moderação mais uma vez por ter me permitido gravar, entendeu? E fazer com que velhos, velhas pessoas que estavam parados de jogar estão voltando a jogar só porque estão assistindo meus vídeos. Então, eu quero agradecer muito a essas pessoas e agradecer muito a moderação por isso. Ok? Bom, gente, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não se esqueçam de se inscrever no canal, não se esqueçam de dar aquele like e compartilhar nas redes sociais. Valeu, galerinha, partiu. Fui.